Silves restaurants host the 7th edition of Orange Flavor Weekend. Taste the best gastronomic dishes where orange is a key flavor. From the 10th to the 12th of February, taste the best flavors with oranges from Silves at our restaurants. Olá, eu sou o responsável pela Quinta do Barradas Restaurantes e queria a todos vocês convidar a visitarem o nosso restaurante para provarem a riqueza da nossa laranja, especialmente aqui do Conselho de Silves. É mais um fim de semana com sabor a laranja.